Clash of Clans Dicas. Visite agora! I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap it crew. I roll out in the morning. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo para vocês, rapaziada. E é o seguinte: como no Clash of Clans, já comecei a loucura. Já criei uma conta secundária porque eu não aguentei. E aí, a minha conta secundária é a B-Clash, como no Clash of Clans também. E ela tá aí pra rodar os clãs da galera, fazer uma coisa que eu tô querendo fazer já há um tempinho, e eu vou fazer também, então essa conta vai me servir pra isso. E além disso, é óbvio, tô subindo alguns troféus com ela, porque eu curto também jogar Clash Royale. Tô viciado no bagulho, mano. É isso daí, o bagulho é doido mesmo. E aí, rapaziada, nessa estratégia aí que eu tô utilizando na minha conta menor, eu vivo de contra-ataques e de ataques em massa. Então o que acontece? Como assim, Bruno? Eu tô levando dragões, o Baby Dragon, tô levando gigante, mosqueteira, príncipe, flechas, goblin, lançador. É isso daí, acho que são essas as mais tops. E aí o que acontece? A estratégia consiste em quê? Atacar ou contra-atacar da seguinte forma: eu coloco a primeira carta minha, a carta mais forte, lá atrás da torre. Vocês vão ver que eu vou colocar o gigante lá, ó. Acabei de colocar, ali a estratégia começa. Coloquei meu gigante, só que eu tive uma atrapalhada, fui atrapalhado na verdade, pelo adversário, que ele colocou um gigante também. Então eu tive que me defender, e aí eu soltei a mosqueteira aqui pra poder me defender. Eu não soltaria ela lá, depois você vai entender. Soltei também alguns servos pra poder me defender mais rápido. E aí, conseguindo destruir ela, a coisa boa foi que aconteceu. Foi que eles conseguiram alcançar o gigante. O gigante não tomou muito dano. Eu consegui me defender das tropas que estavam vindo. Com as flechas eu limpei os goblins. E vou conseguir levar ali, muito provavelmente levei a torre do lado direito. Agora vocês vão entender a estratégia, porque essa foi um contra-ataque, na verdade. Eu me defendi e já corri atrás. Agora do lado esquerdo eu vou fazer o ataque. Vou montar o ataque. E aí vocês vão ver. Então vamos lá, mesmo estilo. Coloca o gigante aqui atrás, deixa ele subindo. E aí meu elixir tá subindo ali, ó. 7, 8. O que acontece? Quando eu chegar no meio ali, atravessar a pontezinha, eu já vou estar com duas tropas possíveis pra colocar na tela. Ou uma tropa muito forte. Então o que aconteceu? Eu coloquei uma pra me defender do lado direito, o Bomber. E coloquei o dragão do lado esquerdo. O dragão e o gigante do lado esquerdo vão levar, junto com a outra topa que coloquei por trás aqui, o outro Bomber, aquela torre da esquerda. Olha que top. Então a da direita eu levei no contra-ataque, a da esquerda eu levei no ataque. Já juntei um segundo gigante ali, você viu, ó. A ideia é sempre colocando mais tropas. Do lado direito eu coloquei alguns servos também, mais um Bomber. E aí eu consegui já fazer uma boa quantidade de tropas, me defender do que ele colocava na tela e atacar a última torre dele, a torre principal. Então essa é a estratégia que eu tô utilizando. Tô conseguindo me dar bem e tá funcionando. Se você quer ver mais estratégias para iniciante, clica aqui no botãozinho de gostei, o like, se inscreve neste canal. É nóis, muito obrigado, fui!